Tudo vira festa na hora de brincar. Ou melhor, na fase da vida, onde brincar faz parte do nosso desenvolvimento na infância. Tem brincadeiras que imitam a prática, as que envolvem habilidade, aquelas que atiçam a imaginação. Olha a bagunça que o Heitor e a Lívia estão fazendo escavando com os dinossauros. Tu gosta quando tem a brincadeira que a gente se suja um pouco? Sim. Por quê? Que o dinossauro chove. A Teodora e a outra Lívia estão uma do lado da outra, mas a conversa é pelo telefone. E tu? O que tá fazendo aí? Em casa. Que tipo de histórias vocês inventam? Nós inventamos algumas histórias sobre nós. Isso é de verdade? Isso é de verdade. O que você tá falando tá gravando lá naquela câmera lá, ó. É mesmo? Por isso que tá aquele coisinha vermelho? Exato. Ah, entendi. De verdade, de mentira, concreto, lúdico. Assim, eles vão compreendendo o mundo e se descobrindo. É brincando que eles interagem, que eles fazem amigos, que eles exploram, indagam, ficam curiosos. Então, é na brincadeira, na de se sujar, na de imaginar que eles vão construindo o indivíduo que eles vão ser no futuro, né? Pois a Roberta hoje está visitando a neuropediatra do filho, Teodoro, para mais um treino parental sobre brincar. E a prática é assim, no chão, na altura em que se brinca com as crianças. Aliás, foi nas brincadeiras do filho caçula que ela notou o desenvolvimento atípico dele. Quem tem mais filhos como eu, ele era o meu terceiro filho, eu já comecei a ver sinais bem antes, que o brincar não estava muito da forma correta. Com um ano, como ele regrediu, ele parou de brincar do jeito que ele brincava e ficou num hiperfoco só de livros, letras e números. E quando o bebê, ele brincava muito, em vez de fazer assim com o carrinho, ele só rodava rodinha, empilhar muitos brinquedos, enfileirar, que é bem do padrão da rigidez do autista, né? Se tu tem uma criança que, em vez de pegar um leão e a leoa e fazer uma briga ou fazer uma conversa, ele tá explorando o detalhe do detalhe do detalhe do leão, tem alguma coisa errada. É um brincar disfuncional. O leão não é para ser girado. O leão é para atacar. O leão é para ser atacado. Isso são sinais de alerta. O teu filho está usando os brinquedos de uma forma inadequada. Ou o teu filho não está usando os brinquedos. Ou o teu filho entra numa sala dessas e não está explorando tudo isso. Ele para para ficar virando a pedrinha. Olha aqui. Tem alguma coisa. Coloquei os números de 1 a 10. Então eu usava a brincadeira do empilhar para ele ir aprendendo o número. Ele contava e aí ele aprendeu os números. Pode usar a cor, tu pode usar o animal, tu pode usar o número, e aí tu ensina várias coisas com o perfil. A doutora Marta se especializou em um método que reabilita pela brincadeira. Independente se for uma fono brincando, uma terapeuta ocupacional, um músico terapeuta, todas a psicomotricista, quem for que estiver brincando com a criança, reabilitando a criança, ele vai ter que estar brincando, senão ele não vai conseguir resgatar essa criança, não vai conseguir gerar interesse nessa criança. E, obviamente, daí talvez seja o ponto mais importante, a gente tem que entender que brincadeira fazer. Porque não é toda criança que gosta de luta. Então, se o teu filho tá girando, o terapeuta vai ter que começar a conexão e tu, como mãe, vai ter que começar a conexão girando também. E aí tu tá girando aqui, ele tá girando aqui, a gente começa a variar na brincadeira. Quem sabe a gente troca, agora tu gira esse... E a gente começa a fazer uma troca. O Theo hoje tem 8 anos e faz muitas terapias. O cuidado, portanto, é para que isso não vire tarefa, já que a diversão é quase uma exigência do brincar. A gente tem uma tendência a entrar na brincadeira da criança e querer modificar, querer ensinar a regra certa do brincar. E aí, automaticamente, ela já te exclui, né? Tipo, não é assim que eu tô brincando. E não, a gente tem que ir aos pouquinhos, a gente tem que ir entrando nas brincadeiras aos poucos, aprender a brincar disfuncional com eles para ir aos pouquinhos mostrando a função daquele brinquedo. Por isso que é uma vitória, quando tu vê ele contando uma história sozinho. Contando uma história sozinho ou jogando um jogo sozinho. A vida da mãe atípica é todo dia comemorar mini conquistas.